Olá, deixe-me me apresentar para vocês. O meu nome é Cristiane, eu tenho 32 anos, sou casada, tenho dois filhos, moro no interior de São Paulo, tenho um pequeno negócio que administro de minha casa mesmo. Sou filha única, porém órfã de pai e mãe. O que eu quero falar com vocês é o que está acontecendo na casa de minha falecida mãe. Algo de que eu não me orgulho nem um pouco. O meu pai faleceu quando eu tinha apenas 10 anos de idade. A minha mãe me criou com muito cuidado. Ela sempre foi uma pessoa muito boa, porém, ela tinha um apego enorme às coisas, bens materiais. Ela não era uma pessoa egoísta. Ela dividia sim o que tinha com quem precisava. Porém, as coisas que ela mais gostava, ela tinha um apego absurdo com isso. Quantas e quantas vezes eu via minha mãe guardar algo que não tinha mais valor, um objeto quebrado que ela colava. Ela dizia que aquilo tinha um valor sentimental enorme para ela. Eu respeitava. Nunca fui de contrariar a minha mãe. O tempo foi passando e ela começou a ficar uma pessoa avarenta. Por favor, não quero que vocês entendam mal. Ela era uma excelente pessoa, porém, ela começou a ficar um tanto amarga e ela já não queria dividir mais nada com ninguém. A minha mãe faleceu há 1 ano e meio atrás. A casa ficou fechada, pois eu tenho a minha casa própria, então achei melhor não morar lá. Embora eu tenha excelentes lembranças de lá e seja uma casa muito bonita, não me agrada a ideia de ter que morar lá novamente. A casa é muito bonita, sim, porém, quando estamos no seu interior, sentimos uma sensação estranha. É sempre um ar sombrio. A casa nunca está clara. Por mais que os dias sejam ensolarados, a casa se mantém sempre fria e escura. Eu tenho uma sensação muito ruim quando estou ali dentro. Então, depois que minha mãe faleceu, eu decidi que eu frequentaria o mínimo possível aquele lugar. Passados 3 meses do falecimento de minha mãe, eu fui chamada por uma vizinha que me viu nascer, uma senhora que eu tenho como uma segunda mãe. Ela me ligou e pediu que eu fosse até lá, que ela tinha urgência em me falar. E assim eu fiz. No fim de semana, fui até lá ver o que ela precisava. E, muito sem graça, ela me disse que já fazia alguns dias que ela estava ouvindo barulhos no interior da casa. A princípio, ela até achou que estivesse invadindo o local, pois a casa é grande e depois que a minha mãe faleceu, eu não mais abri, não aluguei, não fiz nada. Como os barulhos eram sempre noturnos, ela chegou a pensar que pudesse ser algum andarilho que invadisse a casa para dormir e saía logo muito cedo, porque durante o dia estava sempre fechado, sem barulho nenhum, não havia o menor movimento. Mas quando se aproximava 10, 11 horas da noite, começava todo aquele movimento e só parava por volta de 4, 5 horas da manhã. Ela chegou a chamar a polícia, mas passaram por lá e a casa estava fechada. Aí sim, ela percebeu que algo estava acontecendo ali e não era nada natural. Ela ficou sem graça em me dizer claramente que achava que a minha mãe estava assombrando a casa, mas eu entendi o que ela disse. Então, conversamos um pouco e ela me perguntou o que eu tinha feito com os bens da minha mãe. Eu disse a ela que não tinha mexido em nada na casa. Na verdade, isso nem nunca me passou pela cabeça, porque, como eu tenho a minha vida para tocar, eu decidi apenas manter a casa fechada por um tempo. E o tempo foi passando e eu acabei me esquecendo completamente que haviam muitas coisas ali que poderiam ser doadas. E assim eu resolvi fazer. Eu pensava que se eu doasse as coisas de minha mãe, aquele estranho movimento, aquele fenômeno pararia. Eu imaginei que a minha mãe gostaria de ver as suas coisas doadas, sendo utilizadas. Como eu não ia precisar de nada que tinha ali, eu resolvi pegar
todas as roupas de minha mãe e levar para uma casa de repouso, pois eu sei que ali, sim, existem pessoas que fariam bom uso de seus bens. E os bens materiais, como móveis, eletrodomésticos, eu resolvi que iria doar para quem precisasse. No momento, eu peguei apenas seus pertences pessoais e levei para aquela instituição. E decidi que assim que tivesse mais tempo, eu me desfaria das outras coisas. Na noite do dia em que eu tirei as roupas de minha mãe da casa, aquela senhora me ligou, durante a noite mesmo. Ela disse que estava acontecendo barulhos horríveis, como se as coisas estivessem sendo destruídas ali dentro. Eu não tive coragem de ir lá durante a noite, mas eu disse a ela que na manhã seguinte eu estaria lá para tomar alguma providência. E assim eu fiz. Quando amanheceu, eu fui até lá. Eu não acreditava no que os meus olhos estavam vendo. O guarda-roupas de minha mãe estava aberto e eu deixei tudo fechado. Ele estava aberto, as gavetas das cômodas estavam abertas e todas as portas dos armários, tudo aberto. Na cozinha, tudo revirado. Invasão? Não. A casa não foi invadida. Desde que ela suspeitou de que tinha alguém entrando lá, eu coloquei alarmes na casa. Reforcei as trancas e coloquei alarme. Se alguém tivesse entrado ali, o alarme teria denunciado. A cena era como se alguém da casa tivesse uma crise de nervosos. Sabe quando as pessoas entram numa crise psicótica e quebram tudo? Essas cenas que vemos em filmes? Pois foi exatamente assim que eu encontrei a casa, tudo revirado. E a sensação que eu tinha era que se alguém morasse ali, tivesse jogado tudo para o ar. Ela entrou comigo e ela me disse assim: "Olha, Cris, no seu lugar, eu mandaria alguém benzer a casa e eu me desfaria do resto da mobília o quanto antes." Eu liguei para minha prima. Ela é sensitiva e ela foi até a casa comigo. Quando ela chegou ali, ela parou, observou tudo e me disse o seguinte: "Cris, eu tenho uma coisa para te dizer que não é nada agradável. A sua mãe está muito brava. Ela está aqui. Inclusive, se você for lá dentro do quarto dela agora, você vai ver que a cama que você deixou arrumada está toda desarrumada. Ela está sentada lá." Quando entramos ali na casa e fomos até o quarto, a cama de minha mãe estava toda bagunçada. Eu arrumei e saímos de lá. Enquanto conversávamos ali na sala, ela me disse que a cama que eu havia arrumado estava bagunçada novamente. E detalhe, ela não tinha entrado no quarto depois que saímos de lá. E ela me disse: "A minha tia está lá. E ela está muito brava por você ter desfeito das coisas dela. Ela não gostou de você ter doado as roupas, os pertences pessoais dela. E ela não quer de forma alguma que você doe os móveis." Eu fiquei paralisada. Eu não tive coragem de entrar no quarto para verificar o que ela disse. Aquilo seria demais para mim. Naquele momento eu não entraria ali de forma alguma. Eu perguntei a ela o que poderia ser feito. E ela me disse que só poderia fazer algo se a minha mãe aceitasse se desprender das coisas materiais. Ela tinha que entender que ela não faz mais parte aqui do nosso mundo. Ela disse que era para eu orar, que ela oraria comigo para que a minha mãe fosse encaminhada a um plano superior, mas que não estava sendo fácil para ela, que pelo seu apego aos bens materiais, ela não havia se desprendido daqui. Eu fiquei muito triste com isso tudo. Ali dentro da casa mesmo eu fiz uma oração. Tentei falar com a minha mãe, explicar para ela que ela não mora mais lá, que aqui não é mais o lugar dela. Eu tive uma sensação desconfortante e saí da casa. Durante dias e noites, os barulhos continuavam. E detalhe, aquelas manifestações que só aconteciam durante a noite passaram a ser frequentes durante o dia também.
A vizinha periodicamente me relata alguma manifestação, mas eu sou muito sincera com vocês, não me agrada em nada saber disso. Com essa pandemia, os negócios caíram muito. Os nossos lucros não são nem metade do que eram quando começamos. E então, estávamos conversando em casa, meu marido e eu, e ele me sugeriu vender a casa, já que não moraremos lá. Eu confesso a vocês que eu estou muito dividida, porque eu realmente preciso do dinheiro. Eu não vou morar na casa, então seria muito viável vendê-la, apesar de saber que eu não vou conseguir o valor real dela. É uma casa grande, espaçosa, num lugar bonito e até bem valorizado. Eu tenho certeza que eu não vou conseguir mais do que a metade do que ela vale. Porém, eu fico pensando, a minha consciência me cobra o seguinte: como é que eu vou conseguir vender uma casa que eu sei que está assombrada para alguém que com certeza investirá ali todo o seu patrimônio e depois não conseguirá sair de lá ou vender assim tão rapidamente? Eu não tenho coragem de fazer isso. E o que mais me dói não são as crises financeiras. O que mais me dói é saber que a minha mãe, por avareza, ou talvez a palavra certa seja egoísmo, não se desprenda dali. Eu sei que se ela está ali, ela não está sossegada, ela não está descansando em paz. Eu não gostaria que ela ficasse por ali, não para eu poder me desfazer da casa, mas para que ela pudesse descansar. É uma situação muito ruim que eu não desejo para ninguém. Eu espero que ela entenda que nada é mais precioso do que o nosso descanso, do que a nossa paz. Eu espero sinceramente que a minha mãe venha entender que ela precisa de ajuda, que ela precisa se desapegar das coisas, que ela venha entender que nada nos é mais caro do que a nossa paz de espírito. Muito obrigada por ouvirem o meu relato. Muito obrigada a você, Ellen, por contar o meu relato. Deus abençoe a todos e tenham uma boa noite.